Oi, maninhos e maninhas, essa aqui é a parte 2, né? Porque não deu pra gravar a parte 1 porque o vídeo era muito longo. Então a gente vai gravar aqui na parte 2. O som inteiro da ilha de água. Da minhas ilhas. Da minha ilha, pessoal.
Vocês muito para poder assistir, tá legal? De vídeo, de áudio, é isso aí, vocês. Brincando. Claro, só foi Né, mãe? Tá aprovado, isso aqui tá aprovado. Se eu tivesse não pode provar. É igual eu fiz, roubava, você fez isso, entrou no meu bolso. Mas aí não pode, né? O problema não era ostentar, porque aí seus pais atrás. O problema foi isso aí. Muito triste a situação, a irmã embora,